Estão bonitos, mecânicos. Já estão prontos pro Halloween. Até a Chili veio participar. O que houve, Verde? Tem um monstro lá fora? Eu vou dar uma olhada. Não se preocupem. Os monstros não existem. Olá! Olá? Está tudo bem? Saia do escuro! Ah, é o Max! Ele precisa de uma limpeza. Vamos agora pro Lava Rápido. Não se preocupem. Lembrem-se, os monstros não existem. Está pronto, Max? Agora sim! Não está mais assustador. Feliz Halloween, pessoal! Feliz Dia das Bruxas! Está tudo bem, mecânicos. Sou só eu, o Gecko. Hã? Vocês ouviram? Que barulho foi esse? Mais uma vez? Espero que não seja nenhum fantasma assustador. Ufa! Não sei o que era, mas já foi embora. Não, mecânicos! Acho que a garagem está sendo assombrada. Azul. Espere um pouco. Azul, vá pra frente. O barulho só acontece quando você se move. Não fique assustado, tremendo ou aflito. É só a roda do Azul que está com rangido. Esse óleo a deixará lubrificada. E então diremos adeus, fantasma. Ufa, o susto passou. Agora podemos pedir os doces. Feliz Dia das Bruxas, pessoal! Tchau! Você chegou cedo, Eric. Mecânicos! O Eric precisa de alguns reparos. Acordem, dorminhocos. Vocês já passaram a noite inteira carregando. Vamos lá! Vamos consertar o Eric para ele poder ir embora. O que há com eles hoje? Ah! Eve!
verdade, Eric. Eles não conseguiram recarregar durante a noite. Por isso eles estão assim pra baixo. Venham, mecânicos. Hora de uma soneca. Oh, checkmate. Eba! Pronto, mecânicos. Já estão com a bateria cheia. Então, hora de voltar ao trabalho. Prontinho. Nos vemos em breve aqui na garagem do Gecko. Muito bem, mecânicos. O Max quer ficar melhor no pulo. Então precisamos aprimorar o seu motor. Azul. Pode ver quem está na porta? Quem é, Azul? Espero que você goste do meu presente, Gecko. Uhul! O que é isso? Um presente? De quem será que veio? Uau! Um macaco novo! Vamos testá-lo agora. Com aquela mola que eu coloquei no macaco, eles terão a surpresa. Saltitante! Mecânicos! Valeu, mecânicos. Parece até que esse macaco está quebrado. Espere um pouquinho. Prontinho, Max. Você já pode testar. Achamos um uso pra ele. Bom trabalho, mecânicos. Ai, que nojo. Santa chave de fenda, mecânicos. Essa porta está muito presa. Foi você, Tilly? Vejam, é o Trevor, o trator. Parece que você precisa de ajuda. Vem aqui. Ah, mas que ótimo. Eu já identifiquei o problema. Precisamos arrumar o seu motor. Mecânicos, precisaremos de óleo e... da chave inglesa poderosa da minha avó. É preciso ser muito forte para levantar essa chave inglesa. Ah, pronto. Está bem melhor. Parecem engrenagens novas. Tente agora, Trevor. Os tratores precisam de um motor forte para carregar peso. Trevor, você pode nos ajudar com a sua força? Podem puxar, amigos! Ahá! Bom trabalho, time! Até breve, Trevor!
Oh, olá, pessoal. Hoje a Vicky está aqui para alguns reparos. Já estamos dando os toques finais. Obrigado, Amarelo. Pegue a chave de fenda, por favor. Cuidado, mecânicos. Essa mangueira está cheia de ar gelado. É assim que a Vicky congela os sorvetes. Ah! Amarelo! Não toque nesse botão! Frio? Obrigado, mecânicos. Vocês me salvaram. Agora, vamos terminar os reparos da Vicky. Obrigado, Vicky. Tchau, pessoal. Olá, pessoal. Estamos fazendo um serviço na Fiona Caminhão Bombeiro. Ah, foi um dia longo. Me desculpem. E agora? O que temos, mecânicos? Acho que isso é seu, Azul. Mas, o que estávamos fazendo mesmo? Ah, está tudo feito! Santa chave de fenda! Isso foi rápido! Olá, pessoal! O Eric veio hoje para fazer um check-up. Veremos se ele está apto para continuar cavando. Quem quer ajudar? Eu vou escolher... o amarelo. Eu sei que quer brincar, mas trabalhar na garagem também pode ser divertido. Começaremos pelo motor, Eric. Que tal dar aquela partida? Consegue fazer isso de novo, Eric? Hã? Oh.
Mandou bem, Amarelo. Agora vamos checar sua esteira lagarta. Estamos quase acabando, Eric. Falta ver como está o seu braço. Um pouco de óleo, por favor. Muito bem, Eric. Você está liberado para continuar cavando à vontade. Quer brincar com eles, Amarelo? Eu disse que seria divertido. Nos vemos em breve, pessoal, aqui na garagem do Gecko. Oi, galera. Sou eu, Gecko. Estamos voltando para casa. O quê? É o bebê caminhão. O que aconteceu? Você perdeu sua chupeta. Não chore. Nós vamos encontrar sua chupeta. Vamos, vamos, mecânicos! Procure perto daquelas flores vermelhas. Você viu alguma coisa? E perto daquele arbusto verde? Encontrou alguma coisa? Deve estar aqui em algum lugar. Muito, bebê caminhão. Não consegui encontrar sua chupeta em lugar nenhum. Ah, Azul! Bom trabalho! Você encontrou! Pronto, bebê caminhão! Ah! Tudo fica bem quando acaba bem. Obrigado pela ajuda, galera! Tchau! Que cheiro bom é esse? Isso mesmo! Um espetinho de graça para cada cliente! Com certeza isso vai atrair mais clientes! Pode entrar, Eric! Vê se assa logo! Há algo queimando? Qual é o seu problema, coisa estúpida? Não! Tá pegando fogo, bicho! Fiona, vem aqui! Há um incêndio! Ajuda! Precisamos conter aquele fogo! Vamos nessa, mecânicos! Socorro! Depressa! Depressa! Agora eu tô ensopado! Opa! Foi mal! A mangueira não alcança!
Boa ideia, Fiona! Vamos usar o extintor! Opa! Te peguei! Ainda bem que todas estão a salvo! Fizeram um bom trabalho! Até a próxima! Bem-vindos à garagem do Gecko. Estamos instalando nosso sistema de alarme. Hã? Há alguém com problemas. Vamos lá, Chile e o Guincho. O Eric, a escavadeira. Ele esbarrou em uma pedra. Vejam, ele quebrou a esteira lagarta. Hã? Ah, Azul. Eu sei que a chuva é assustadora, mas preciso de você. Consegue ser corajoso? Não alcanço. E sou muito grande para entrar ali. Hã? Essa não... Temos que ser rápidos. Acho que a barragem vai transbordar. O Azul consegue passar por baixo. Mandou bem, Azul. Está sendo corajoso. Essa não. A barragem está rompendo. Depressa. Muito bem, Azul. Encarou seus medos. Olha só! Um arco-íris! Isso é tudo por hoje. Tchau! Obrigado, Vermelho. Hoje está muito calor. Veja aquilo. A mamãe e a bebê vão fazer um piquenique. Mas a bebê não parece estar bem. Vem cá, caminhão bebê. Vamos descobrir qual é o problema. Achei o problema. Você está quente demais. Rápido, mecânicos, peguem água. Meu Deus! Você não tem bebido água suficiente, tem? É importante beber bastante água em dias quentes. Já melhorou. Mas você ainda está quente. Ahá! Já sei! Ligue o lava rápido, por favor, Vermelho. Pronta, caminhão bebê? É hora de resfriar. Agora podem ir pro piquenique. Divirtam-se! Tchau! Bom trabalho, mecânicos! Uma garagem limpa é uma garagem feliz. Que estranho. Ficamos sem energia. Deve haver algo nos painéis solares.
Minha nossa, a luz solar está sendo bloqueada. Mas essa não é uma nuvem comum. Acho melhor investigar. Ah, tente agora, Dylan. Eu não tô entendendo. Era pro seu motor estar funcionando. Eu segui as instruções. Bom dia, Sr. Weasel. Está tudo bem? Está tudo indo bem, Gecko. Eu desisto. Deixa eu dar uma olhada, Dylan. A má notícia é que precisaremos tirar o seu motor, Dylan. Mas a boa notícia é que eu tenho um novinho que será muito melhor para você e para todos os outros. Perfeito! Precisaremos da ajuda do Sol. O Dylan também. Essa bateria ficará carregando com energia solar enquanto instalamos o novo motor elétrico do Dylan. Certo, Dylan. Bom trabalho, Verde. Clientes limpos são clientes felizes. E um planeta limpo é um planeta mais feliz. Olá, Bob. Ah, não. Vamos trocar seu para-choque. Ah, e aí, mecânicos? Podem tirar o para-choque? Com cuidado. Calma! Calma! Cuidado, mecânicos! Precisam trabalhar unidos! Oh, obrigado, Verde! Pena. Vocês devem finalizar o conserto sozinhos, mecânicos. Obrigado, Verde. Eita! Mecânicos, vocês precisam cooperar. Ah, bom trabalho, mecânicos. Trabalhar em equipe é melhor. Prontinho, Bob. São a caminhão mamãe e a bebê. Por que vocês estão aqui? A passagem do túnel está bloqueada? Darei uma olhada. Uau! Um desmoronamento! Outro desmoronamento? Estamos presos aqui. Tudo bem. Eu trouxe ferramentas. Ah,
Precisamos de alguma coisa maior. Nem mesmo Tilly conseguiu mover a rocha. Como nós iremos sair? Sabia que era tão forte. A caminhão mamãe salvou o dia. É melhor eu chamar o Eric e a escavadeira para tirar as pedras daqui. Nos divertiremos em breve na garagem do Gecko. Azul! Azul, cadê você? Olá, pessoal. Hoje estamos aqui fora porque a escada da Fiona está travando. Ela é muito comprida. Oh, vou aproveitar para checar seus pneus. Azul. Alguém poderia pegar o macaco? Muito bem, Vermelho. Vou pegar a chave inglesa. Minha nossa! Não se preocupe. Já vamos tirá-lo daí. Verde, amarelo, peguem um cobertor. Tive uma ideia. Vermelho, quando eu disser pula, você pula. Tá bem? Pronto, pula! Oh! Azul, é hora de ser o herói. Está pronto? 3, 2, 1, vai! Tudo bem, pegaremos vocês. Ufa! Você salvou o dia, Azul? Viva o nosso herói! Vem cá, super mecânico. Vamos consertar a Fiona. Nos vemos em breve. Tchau! Olá, pessoal. Estamos prestes a instalar o aparelho novo do Trevor. Verde, pode me passar o... Verde? Verde! Verde, cadê você? Oh, a Verde está regando a sua árvore favorita. Uou! Sai da frente, baixinha! Eu vou construir o meu novo café meia boca. E essa árvore aí tá bem no meu caminho. Sai, lata de lixo! Essa árvore já era! Senhor Weasel, você não pode cortar a árvore favorita da Verde. Por que não? É só uma árvore estúpida! Porque... Maçãs! Isso me deu uma ideia! Trevor! Pelos meus bigodes! O que está fazendo? Viu, senhor Weasel? A árvore é importante. Ela dá maçãs deliciosas. Você não precisa de um café meia boca quando se tem esta árvore.
Você acha que eu prefiro ter maçãs pra comer do que... Tá uma delícia! Estou orgulhoso de você, Verde. Você foi corajosa e protegeu essa árvore. Bom trabalho! Boas-vindas à grande corrida, onde eu, o Ivor T. Weasel, provarei que sou o mecânico mais rápido da cidade. E eu farei isso com o meu caminhão monstro Conturbo. Relaxa, Tilly. Não precisamos de turbo para vencer. Você nunca me decepciona. Pronto, Gecko. A corrida começará quando a luz ficar verde. Preparar? Apostos? Vai! Vamos, vamos nessa, Tilly! E eu estou ansioso para ostentar a minha medalha de ouro. Ela vai combinar muito com o meu relógio. É isso aí, Tilly. Mantenha o ritmo. Ativar o modo turbo. Não pare, Tilly. Estamos correndo pro resgate. Ah, nós vamos afundar. Socorro! Ah. Acalme-se, Sr. Weasel. Vamos tirá-lo daí rapidinho. Creio que tenha vencido honestamente. Mas da próxima vez, eu serei o vencedor! Ai, que nojo. Vem correndo pra mais diversão na garagem do Gecko. Tchau! Muito bem, mecânicos. Vamos deixar a garagem bem limpinha. Acho que temos clientes. É a família Caminhão. A Caminhão Mamãe, a Mamãe Recicladora e a Caminhão Bebê. E não parece estar muito feliz. Seu dente está mole? Não precisa se preocupar com isso. Quando ele cair, coloque-o embaixo do travesseiro para ganhar uma moeda de ouro. Essa não! O dente dela acabou caindo com um espirro. Oh, tudo bem. Iremos achá-lo. Vamos lá, mecânicos. Eca! Não, Verde. Isso não é um dente. Cuidado, Amarelo! Procuramos em toda a garagem, mas não encontramos nenhum sinal do dente dela. Espere um pouco. Ainda falta um lugar. O espanador do azul. Aqui está o seu dente. Agora, coloque-o embaixo do travesseiro. Nos vemos em breve para mais aventuras na garagem do Gecko. Tchau! Essa é a Fiona. Qual é o problema? Sua mangueira não está funcionando? Deixa eu dar uma olhada. Fique tranquila, Fiona. Resolverei isso agora mesmo. Vou pegar minha chave inglesa.
Venham, mecânicos, me deem uma mãozinha. Você está bem, Amarelo? Bom, acho que o problema foi resolvido. Obrigado por ter vindo à garagem do Gecko, Fiona. Tchau! Olá, pessoal! Eu sou o Gecko. Hoje o dia está ensolarado. Por isso, estou observando os pássaros. Veja só! São os gêmeos, Barry e Carrie. Essa não! O Barry caiu! Rápido, mecânicos! Precisamos ajudá-lo! Usem o Chile e o guincho! Fique tranquilo, Barry. Eles já vão tirar você daí. Azul? Permita-me checar o seu estado. Que estranho. Seu motor não está ligando. Ah, a Carrie veio animar o Barry. Tão carinhosa. Eu sabia que havia algo suspeito. Esse peixe estava preso no seu escapamento. Por isso seu motor não ligou. É muito bom receber a visita de amigos. Com eles, a gente melhora num piscar de olhos. Agora sim, o peixe está seguro. Seus amigos já estavam preocupados. Bom... deu tudo certo no final. Nos vemos em breve. Tchau! Ah! Santa chave de fenda! Quem será que é? Ah, e aí, sapo? Você notou o meu carro novinho? Esse é o Sylvester, mas pode chamá-lo de Sly. Oi, Sylvester. Prazer te conhecer. Com licença, por favor. Alguém precisa de ajuda. O Dylan está em apuros lá na construção. Deixa que a gente ajuda. Vamos chegar lá bem rapidinho. Acho melhor irmos mesmo assim, mecânicos. Hora de chamar a Chili Reboque. Será que eu consigo ajudar o Dylan sem ter que chegar perto dessa lama nojenta? Ah, não era esse botão! Ahá! Eu sabia que ia dar certo! Puxa, Sly! Eu tenho mesmo que resolver tudo sozinho.
Deca, me tira daqui, Sly! Essa lama nojenta! Não se preocupem! Vamos tirar vocês daí! Vão lá, mecânicos! Que tal uma passada no meu lava-jato, Sly? Você também pode usar se quiser, Sr. Weasel. Não, obrigado! Vejo vocês em breve, pessoal! Tchau! Olá, pessoal! Eu sou o Gecko. Hoje é um dia muito especial! É a primeira vez que a Caminhão Bebê vem até aqui. Por isso, ela será recebida com as boas-vindas especiais da nossa garagem. Olá, bebezinha! Você está com medo? Não precisa! Está em boas mãos! Né, mecânicos? Volte aqui! Espere! Essa não! Ela ficou com medo e foi embora! Não precisa se preocupar! Vamos encontrá-la! Ei, mecânicos! Temos que encontrar aquela bebezinha! Coitadinha! Onde ela está? Ah! Você está se escondendo? Ainda está com medo? Olha só! Eu também! É a primeira vez que vai à garagem. A gente queria te dar nossas boas-vindas especiais. Sentimos muito por ter te assustado. Mas eu prometo que cuidaremos muito bem de você. Você aceita? As portas se abrem rapidamente. É porque um veículo precisa da gente. Tenha um excelente dia! Você foi corajosa! De nada, Caminhão Bebê! Muito obrigado por terem vindo à garagem do Gecko! Tchau! Vejam! É o Max, o caminhão monstro! Com o que podemos te ajudar? Quer ficar igual ao seu herói, o caminhão rei? Eu acho que dá pra fazer isso! Eu volto já! Mecânicos, podem começar! Ok, voltei com as ferramentas. Mecânicos, o que vocês fizeram? Podem até achar que ele está bonito, mas não foi isso que ele pediu. Não se preocupe, daremos um jeito. Hehehehe.
prontinho, Max. Gostou do resultado? Mais um cliente saindo satisfeito da nossa garagem. Nos vemos em breve. Prontinho, Eric. Seu braço está novinho em folha. Oh, mecânicos, o que estão fazendo? Ah, entendi. Estão procurando um tesouro pirata. Aos espólios! Ah, que barulho foi esse? Ah, o Eric encontrou uma coisa. Talvez seja um tesouro pirata. Que é isso? Ah, amarelo. Pode não ser ouro, mas ainda assim pode ser um tesouro. Alguma coisa. Ah! Uau! O Eric achou o trilho! Podem testar, mecânicos! Viram? Mesmo que não for de prata ou de ouro, ainda pode ser um tesouro. Aproveitem, mecânicos! De onde veio tanta sujeira? Oh. Mamãe! Oh! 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 Senhor Weasel, está tudo bem? Eu transformei a Vicky no carro de sorvete mais rápido do mundo! Mas ela saiu correndo e eu fiquei sem sorvete! Temos que parar a Vicky antes que ela acabe causando mais problemas. Lá vem ela. Pronto, Azul. Pressione o botão! Ah, ufa! Bom trabalho, Azul! Eu continuo sem o meu sorvete! Eu odeio foguetes! Prontos, mecânicos? Vamos ver se ele está bem. Nos vemos em breve. Tchau! Olá, pessoal. O dia está agitado. A caminhão bebê e o Max precisam trocar os pneus. Mas cadê o Max? Ah, olá, Max. Ao trabalho, mecânicos! Thank you.
amarelo bateu a cabeça. Vocês terão que trocar sozinhos. A chave de fenda! Vem comigo, amarelo! As rodas foram trocadas. Tudo bem. Todo mundo erra. Só precisamos trocá-las de novo. Fique tranquilo, Max. Já estamos resolvendo. Peca! Caminhão bebê, sei que está se divertindo. Mas elas são do Max. O que acha de devolver pra ele? Ah, você está de parabéns. É muito importante devolver aquilo que pegamos emprestado. Nos vemos em breve. Tchau! De onde veio tanta sujeira? Mamãe! Senhor Weasel, está tudo bem? Eu transformei a Vicky no carro de sorvete mais rápido do mundo. Mas ela saiu correndo e eu fiquei sem sorvete. Temos que parar a Vicky antes que ela acabe causando mais problemas. Lá vem ela. Pronto, Azul. Azul, rápido, pressione o botão. Ufa! Bom trabalho, Azul! Eu continuo sem o meu sorvete! Eu odeio foguetes! Prontos, mecânicos? Vamos ver se ele está bem. Nos vemos em breve. Tchau!